Amadas, como é bom poder estar com você aqui e de começar a dividir gratidão. Sim, gratidão pela tua presença todos os dias nos nossos vídeos. Gratidão porque eu acredito que a sua vida já é uma vida diferente. Você já tem uma vida melhor, uma nova perspectiva de vida. Você já consegue ver além do que aquilo que você via. Então a minha gratidão hoje a esse Deus lindo, maravilhoso, é pela tua vida unicamente. E por aquilo que viemos transformando junto, ao longo desses 90 dias, gravando os vídeos de bom dia. Realmente é um dia de muita gratidão, não é verdade? De muitas vitórias na minha e na tua vida. Mas hoje, por ser esse dia tão especial para mim, pensa bem, 3 meses. 3 meses que todos os dias pela manhã eu deixo uma mensagem positiva para a sua vida ser melhor. E tudo aquilo que a gente divide de bom no mundo, ai amadas, ela volta. Volta em grande quantidade. Então dá para notar, né? A minha vida está cada dia melhor. Porque toda essa energia positiva que eu divido com você, ela volta para mim. Ela volta através do teu sorriso quando escuto meus vídeos. Ela volta através do teu olhar diferente para a vida, quando você termina de ver o vídeo e as palavrinhas ficam na sua mente. E ela está voltando para mim. Por cada mensagem que eu recebo pelo WhatsApp, pelo Messenger, até mesmo ali nos comentários dos vídeos, de pessoas que estão vindo agradecer porque realmente estão tendo uma vida melhor. Estão conseguindo realizar coisas que antes elas não acreditavam que era possível acreditar. Tem pagamento melhor do que isso, de saber que eu estou contribuindo para que você seja feliz? Não tem. Mas hoje eu venho te desafiar a fazer o mesmo, para você ver que como a gratidão, ela devolve coisas maravilhosas para a nossa vida. Como querer dividir com o mundo essa felicidade, esse ânimo, essa positividade, pode te trazer coisas muito maiores do que você pode um dia imaginar. Então divida você também. Seja compartilhando o vídeo, seja curtindo, seja comentando, seja fazendo um vídeo ou uma mensagem, seja mandando um bom dia para alguém. Faça também a sua parte. Não tem essa de que o mundo tá ruim. Não, não tá ruim não, porque nós somos bons. E enquanto nós estivermos no mundo, nós temos a capacidade e a condição de fazer um mundo melhor. E esse mundo melhor, ele começa dentro de mim. E através do meu sim, de te dar um bom dia, de te trazer uma mensagem, de dizer, levanta dessa cadeira, vai viver, acredita em você. Você é uma mulher linda, maravilhosa, você pode. Através disso a gente contagia o mundo. A gente contagia as pessoas. A gente enche vidas de esperança e de alegria. E isso não pode ser pequeno. Não, amados. Isso tem que ser grande, isso tem que viralizar. Isso tem que se expandir, tem que se espalhar, tem que alcançar mais e mais pessoas. Talvez ainda existam muitas pessoas precisando ouvir essas palavras. Precisando sentir a nossa energia através desses vídeos. Então compartilhe, faça a sua parte. Me ajude, nos ajude a construir um mundo melhor. Porque eu acredito nesse mundo melhor. Bem, o mundo é maravilhoso, Deus nos deixou ele perfeitamente lindo, organizado, pronto para a gente ser feliz. A gente é que atropelou muitas vezes as coisas e acabou sendo triste e esquecendo a maravilha que Deus nos deu de presente. Mas eu acredito nas boas ações, eu acredito na corrente do bem, eu acredito no sorriso, nos braços estendidos, eu acredito num bom dia todos os dias e eu te convido a me ajudar a espalhar essa corrente do bem. E aí, vamos compartilhar o vídeo de hoje? Para que mais e mais pessoas recebam tudo isso de bom que você já recebeu? Se em algum dos meus vídeos você foi tocada um pouquinho pela ação de Deus através das minhas palavras, eu te desafio a compartilhar o vídeo de hoje. E o de amanhã, e o de depois de amanhã, e o de depois e assim sucessivamente. Mas, além desse desafio
de desafiar você a compartilhar o vídeo de hoje, hoje eu vou te trazer um desafio muito maior que esse. Hoje eu vou te desafiar a ficar 24 horas sem falar nenhuma palavra negativa. Nada de ruim. Hoje eu vou ser a sua consciência, te dizendo 24 horas pensando e falando apenas coisas positivas. O não em sua vida hoje não pode existir. Olhe no relógio, que horas são agora que você está vendo esse vídeo? Marque no seu relógio 24 horas sem pensamentos e palavras negativas. E aí, vamos participar desse desafio com a Andréia hoje? E cada vez que você for pensar negativo, hoje, agora, nesse momento eu já vou entrando aí na sua mente e eu vou ser a sua consciência por 24 horas e quando você pensar ou falar eu vou dizer 24 horas sem palavras ou pensamentos negativos. Vai ser essa a vozinha da tua consciência. Vai ser a Andréia te dizendo, lembra-te do desafio. 24 horas sem pensamentos e palavras negativas. Eu consigo. E por eu conseguir, eu acredito que você também consegue. E o que você ganha com isso? Nossa, você não tem noção do que você ganha. Você não tem noção como amanhã, quando completar as 24 horas e você fizer um retrocesso dessas 24 horas, você vai perceber que o seu dia foi melhor. E aí, você não vai querer voltar para trás. Você vai querer praticar isso em todos os dias da tua vida. Amém? Vamos fazer junto esse exercício? Não esqueça, eu sou a voz da sua consciência. Mas fala sério, hoje além dessas mensagens de bom dia, muitas aí estão esperando algo mais, não é? Hoje é sábado, lindo, maravilhoso, dia de ficar linda, dia de colocar o ânimo pra cima, dia de acreditar em você e dia de presentes. É claro que é dia de presente. E esse presente maravilhoso que eu mesma já usei, já fiz um videozinho pra vocês aqui, mostrando que os meus seios aumentaram de 4 a 6 centímetros, eu agora não lembro bem, usando esse maravilhoso creme, tudo em cima. Esse foi um presente muito carinhoso da minha amada Liege Cardoso. Liege, beijo no teu coração, querida. Essa menina incrível, que além de vender esses produtos maravilhosos, ela é uma massagista incrível, que pode ir na sua casa fazer a sua massagem. Você acredita? Já pensou? Tá naquela semana cansativa, chega o finzinho de semana, sexta ou sábado, você pensa, nossa, só queria uma massagem. Ei, chama a Liege aí que ela vai até você e faz uma massagem maravilhosa. E além de tudo, ainda te vende produtos maravilhosos e com preço muito acessível. Muito acessível. Mas então, Liege, vamos ver para quem é que vai sair esse creme maravilhoso. Ah, e se você não ganhar no sorteio, procura a Liege, faça que nem eu. Adquire o seu. Faça esse creme. Compre o creme ou compre uma esponjinha para fazer sua maquiagem, um kit de pincéis, tudo isso a Liege tem. A caneta delineadora, tudo isso ela tem. E aí, use como reforço positivo na sua vida. Essa pessoa, essa mulher incrível que vai ganhar esse creme hoje, cada vez que você passar o creme 2 vezes ao dia, de manhã e à tarde, movimentos circulares para cima, todas as vezes você vai lembrar da Andréia e vai lembrar, esse presente é para marcar a minha vida, para mim acreditar o quanto eu sou uma mulher linda, maravilhosa, cheia de ânimo e de vida. Amém? Então vamos lá, gente? Não é que hoje a nossa caixinha teve mais participantes? Acredito que ainda tem mulheres que não estão acreditando em si, que veem o vídeo, que estão curtindo e que não estão colocando lá eu quero, eu posso, eu consigo. Todos os nomezinhos que botaram aqui dentro, botaram eu quero, eu posso, eu consigo. Elas estão acreditando nelas e você vai esperar o quê para acreditar em você mesma? Hein? O dia é hoje, a hora é agora. É hora de fazer por você. Vamos lá?
Vamos ver quem é a sortuda de hoje, que vai ficar com os seios lindos, maravilhosos e, além de tudo, né, com um humor incrível. Vai contar pra todo mundo, né, amiga, que você ganhou, ó. Tá aí a caixinha virada, eu não tô olhando. Vou mexer aqui dentro dos papeizinhos, só vocês que estão vendo por enquanto. Tirei o papelzinho, ainda não sei quem é. Vou mostrar primeiro pra vocês. Olha quem foi que ganhou. Janete Wozniewski. Janete, minha linda, você que ganhou o presente de hoje. Ai, caiu o papelzinho, gente, peraí. Olha só. Parabéns, Janete. Realmente você acreditou. Você já é uma mulher linda, maravilhosa, mas vai ficar mais linda ainda. Se você quiser, passa por aqui, pode pegar o seu presente, senão eu mesma levo aí com muito carinho para te dar um grande beijo e um grande abraço. E eu quero te dizer, Janete, que parabéns, porque você acreditou que era possível e você ganhou um maravilhoso creme, tudo em cima. E para você que não ganhou, não fica triste não. Gente, as parceiras estão aparecendo. Vocês não têm noção que estamos preparando pro final de semana do Dia das Mães. Ai, essas mães vão ficar lindas, maravilhosas. Não esquece, além de curtir, de beber, de receber essas palavras de incentivo e de apoio, compartilha. Ainda existem muitas mulheres sozinhas, deprimidas, precisando de um ânimo, de um carinho, de um bom dia. Faça o seu final de semana valer a pena. Acredite em você. 24 horas sem palavras negativas. Fica com Deus e até o nosso próximo vídeo de bom dia!